Oi, gente, bom dia. Bom dia. Desculpa o atraso, porém eu estava finalizando a explicação com a turma anterior e a gente estava fazendo o joguinho básico de carro. E, aliás, eu quero fazer com vocês também, tá? Muito mais animado dessa vez do que somente jogar pelo challenge, mas eu vou chegar nos finalmente daqui a pouco. Tudo bem com vocês? Bom dia, e tá tudo bem. Não. Quem falou Por não? Por que não? Boa pergunta. que não? Eu, professor, falei não. O que foi, Rafael? Não, professor, eu tô com preguiça, professor. Ah, só você. O diferentão que está com preguiça. Sei. Lembrando que esta aula é gravada e vai para o YouTube, eu tenho que me lembrar de parar de fazer careta nas aulas. Mas, enfim, vou continuar fazendo de qualquer jeito, porque essa é a pessoinha que vos dá a aula e é chamada de professora. Kelly? Oi. E esse novo visual? Está. É o de sempre. Antes você estava deixando com a câmera fechada, né? Rapaz, é gamer mesmo, hein? Porra. Oh, então, ela veio animada para o final da aula. Veio animada, tô. É, precisa nem ligar a luz do quarto. Viu? Olha que beleza. Economia, né? Economia. Gente, alguns recadinhos antes de começar a aula. Por favor, marquem as presenças de vocês, as frequências de vocês. Lá no na comunicações, na aba comunicação, já deixei a frequência lá bonitinha para vocês. Vocês já fizeram isso? Já fizeram essa marcação? Diz que sim, por favor. Eu acho que já marquei. Tá. Eu marquei antes de entrar na sala. Eu esqueci de marcar de matemática. Nossa, meu Deus. Tudo bem, a professora perdoa, eu creio. Mas não se esqueçam de marcar as frequências lá, eu já deixo tudo programado para vocês, tá bom? Segunda coisa muito importante que eu gostaria de alertar vocês, até porque os professores estão me relatando algumas coisas que estão acontecendo nas aulas, que às vezes deixam vocês em algumas saias justas perante a sala. E eu gostaria de orientá-los em relação a isso. Quando vocês forem entrar em alguma aula, lembrem-se de estar em um lugar que seja mais reservado para essa aula, até para vocês não terem perda de concentração, sabe? Às vezes, gente passando ao fundo da aula com vocês, vocês estão com a câmera aberta, aí fica a gente passando em volta ou passando por trás, distrai a concentração de vocês. Às vezes, se vocês estão com a câmera aberta, a câmera capta alguma coisa que não é interessante, que às vezes é parte da rotina de vocês, familiar, que a gente pode preservar um pouquinho mais. Então, se tem esse cuidado, entende? Está de fundo para uma parede, por exemplo, já não tem esse problema. Outra questão é em relação ao áudio. É ótimo falar com vocês e, por favor, continuem abrindo os áudios para falar comigo. Porém, façam as aulas, participem das aulas em lugares mais reservados, onde os áudios não fiquem atravessados. Por exemplo, eu sei que tem famílias que estão trabalhando ao mesmo tempo em casa. Então, tem pai, mãe e filho estudando, trabalhando no mesmo lugar. Ok, é a necessidade. Mas às vezes pode acontecer de, na sua participação da aula, a sua fala atravessar uma reunião do seu pai ou da sua mãe, ou da reunião da sua mãe vir parar aqui no meio da nossa aula. Então, tenham esses cuidados com vocês, até por uma questão de preservação do próprio ambiente familiar. Por quê? É uma proteção, um cuidado a mais que é interessante a gente pensar. Tudo bem até aqui?
Sim. Sim, ok, professor. Fechou. E agora a minha pergunta é: quem? Quem viu o vídeo, leu o material antes da nossa aula? Eu. Quem mais, além do Rafael? De verdade? Verdadeira? Nossa, gente! Tá, eu não. Nem sabia. Sim? Não? Talvez? E aí? Não. Mas finge que sim. Tá bom. Doutora, eu abri sem querer, então tecnicamente eu abri. Não é totalmente necessário, gente. É muito difícil. Tecnicamente eu abri também, que eu abri estranho aquela hora lá. Eu vi. Tecnicamente vocês abriram. Agora a minha pergunta é: vocês leram? Aí já esforçou. Aí eu não li, não. Pergunta difícil. Pergunta muito difícil. Tá. Tudo bem. Hoje, a aula, para quem abriu o material, pelo menos, a nossa aula é sobre indicadores econômicos. E os indicadores que a gente vai tratar hoje, eles são básicos. Vocês já conhecem esses indicadores de outros carnavais, principalmente por causa da geografia. E antes que alguém pergunte, não, Rejane, não é aula de geografia. Por que que você está falando disso? Porque nós estamos na aula de mundo do trabalho e iremos tratar esse semestre inteiro de mercado financeiro. O mercado financeiro trata de indicadores econômicos o tempo inteiro. Esses indicadores que eu estou relembrando com vocês e que vou relembrar com vocês agora são indicadores que vocês já têm ciência e conhecimento lá da geografia. Na semana que vem eu vou tratar de outros indicadores que não são tão evidentes dentro de sala de aula, mas que estão aí nas notícias o tempo inteiro. Mas eu não vou, não comecem a sofrer agora por antecipação, vamos sofrer só por essa aula aqui, combinado? Certo. Tá, então vamos lá. Vou começar fazendo algumas perguntinhas básicas para testar as lembranças de vocês. Eu espero que a memória de vocês esteja melhor que a minha. PIB. Vocês já ouviram falar em PIB. Com certeza. Por vários professores de geografia. O que é o PIB? Produto Interno Bruto. PIB. Exato. Produto Interno Bruto. Agora é a pergunta. O que mede o PIB? Valendo! Vamos lá! É todo o valor que entra e sai do país. Todos os valores. Todos os valores, Gabriela. Você está indo no caminho certo. Alguém falou junto com você que eu não entendi o que foi falado. Pode... Quem falou junto com a Gabriela? Fala. Olha só, o PIB, ele faz a soma de todas as riquezas geradas em um país. Todas, sejam essas riquezas em produtos ou sejam elas em serviços oferecidos. Todas essas riquezas são medidas e durante um determinado tempo, geralmente durante o período de um ano. O PIB, ele não se restringe somente ao país, embora a gente se refira muito ao PIB de um país. Porém, estados, regiões também apresentam PIBs. Por exemplo, nós temos um PIB para Goiás. Não me pergunte quanto que ele vale agora, mas também é feito esse cálculo, tá? Só para vocês terem essa noção. Tudo bem até aqui? Suave, suave. Suave. Show de bola. E o que é o PNB, então? Produto Nacional Bruto. Produto Nacional Bruto. O que que mede? O que o PNB mede? É a mesma coisa que o PIB, só que de uma determinada coisa em específico, tipo do Brasil. Mas o PIB também não é do Brasil?
Também, mas eu acho que a diferença pro PNB é que, tipo, faz também. Ah, eu não sei explicar direito. É que tipo, faz, tipo, valor para comparar os países, sabe? Tipo, quem tá melhor na economia? Mas o PIB também faz isso? E aí? Olha só, eu vou começar a desmanchar metade desse nome, tá? O PNB também mede as riquezas geradas por um país durante um determinado tempo, uma faixa de tempo que aí vai geralmente um ano. A questão que vocês já estão indo adiante é, se o PIB mede essa riqueza, se o PNB mede essa riqueza, qual é a diferença entre os dois? Valendo! Quem pode ajudar aí a Kelly e a Gabriela? Bora! Qual a diferença entre o quê? A gente estava trocando o assunto na internet e eu não ouvi. Tá. Quase que meio que muta. Wanderson, qual é a diferença entre PIB e PNB? Essa é a pergunta. Silêncio sepulcral. Vai, Raíssa, minha esperança tá em você. Você abriu o microfone agora você não, quer falar. Não, foi sem querer. Não foi, não. Não foi. Não foi com vai isso. Vai lá, Raíssa. Vai, Raíssa. Vai, Rafael. Você também. Ajuda a Raíssa aí. Ajuda a Gabriela e ajuda a Kelly. Vamos. Eu tô dando uma pesquisada aqui, mas eu não sei se pode pesquisar. É que a internet só tá lenta, né? E por isso que você tá demorando. Uhum. Professora, minha internet tá meio lenta aqui, não tem como não. Uhum, sei. Sei. Tá todo mundo aí pesquisando. Diferença entre PIB e PNB no Google. Tô sabendo. Olha, vou dar um spoiler, tá? Essa diferença tá lá no nosso PDF. Sim, o PNB é Produto Nacional Bruto, mas eu não sei qual que é a diferença, não. É alguém falando muito longe. Alguém falou muito baixo e eu não sei quem foi. Fui eu. Ah, Mariane. Ok. Tá, então eu vou matar essa charada para vocês. O PIB, ele se preocupa com a riqueza gerada dentro de um território. Tá? Então, tudo que foi produzido de riqueza, oriunda de produto ou de serviço, por exemplo, dentro do território brasileiro, faz parte do PIB. Já o PNB, ele se preocupa com a riqueza gerada por uma nação, independente se foi dentro ou fora do território. Vou dar um exemplo. Vocês sabem, conhecem a Petrobras, certo? Uma empresa estatal que explora o mercado de petróleo, a costa brasileira e tudo mais. Sim ou não? Vão falando, gente. Adoro. Claro. Sim. Obrigada. Continue falando comigo, por favor. É, alguns anos atrás, e aí eu vou repetir o que eu falei na outra sala, minha memória ultimamente não anda uma memória, anda uma vaga lembrança com excesso de informações. E tarefas que estamos fazendo aqui no remoto. Então, houve algumas compras de bases de extração de petróleo fora do país. Por exemplo, teve a base de Pasadena, que foi comprada pela Petrobras, e, se eu não me engano, teve uma compra também no Japão. Eu não sei como ficou essa questão do Japão. Eram bases antigas desses países que a Petrobras acabou adquirindo para expandir a empresa para fora do país. Houve várias questões políticas, críticas e tudo mais. Porém, e eu não vou entrar nelas nesse momento, porque eu quero que vocês entendam com esse exemplo. A Petrobras indo para essas bases, trabalhando nessas bases, seja em Pasadena, nos Estados Unidos, ou, eu não sei se era Okinawa, no Japão, ou na japonesa, ela se tornava uma empresa
estadunidense ou japonesa? Acho que não. Não. Ela continuava sendo uma empresa brasileira. Isso é fato. Agora, as riquezas oriundas das operações dessas bases, elas eram, sendo a Petrobras brasileira, estatal brasileira, as riquezas geradas pelas operações dessas bases, elas seriam brasileiras ou japonesas ou estadunidenses? Continuariam sendo brasileiras? Continuariam sendo brasileiras, exato. E é essa a questão. É isso que eu quero chegar com o PNB. Elas por quê? Tornariam uma empresa multinacional, não? Que tem outras bases de petróleo em sim, outro país? Sim, seria uma multinacional, mas o grosso dessa riqueza estaria sendo produzida por uma empresa brasileira. E é esse o ponto. É, existem multinacionais brasileiras que atuam em outros territórios, tá? Em outros países. Parte das riquezas que eles geram nesses outros territórios é remetida para sua matriz que fica aqui no Brasil. Então, o PNB, ele vai medir essa riqueza que volta para cá, mas que não é produzida aqui. Junto com a riqueza que é produzida aqui, excluindo a riqueza que é produzida por multinacionais estrangeiras atuando aqui e que são remetidas às suas matrizes ou aos seus países de origem. É o que acontece se a gente for pensar, por exemplo, no caso das montadoras de carro. Tá? GM, Fiat, Chevrolet, se bem que a GM agora é Chevrolet, não sei. Mercedes-Benz, que aí eu tenho a Daimler-Benz, elas não são multinacionais brasileiras, mas elas atuam aqui dentro. Atuando aqui dentro, elas geram uma determinada produção, dinheiro, riqueza e tudo mais. A gente vai continuar usando riqueza por falta de vocabulário. Mas parte dessa produção é enviada de volta aos seus países de origem. E o mesmo acontece e vice-versa. Deu para entender esse ponto? Sim. Yeah. Tá, porque existe uma fórmula matemática para calcular o PNB e que se baseia aí no PIB. Porque o produto nacional bruto, ele vai ser o produto interno bruto menos as riquezas que são enviadas ao exterior por essas empresas multinacionais, mais as riquezas que são enviadas para o país, seja ele qual for, mas que são os capitais enviados ao país e menos os capitais enviados ao exterior. Fica melhor eu falar capitais do que riquezas. Eu vou repetir a fórmula que eu acho que vai ficar melhor. PNB igual a PIB menos capitais enviados ao exterior mais capitais enviados ao país. Deu para entender esse ponto? Uhum. Esse uhum parece que assim, não, repete. Ou sim. Mais ou menos, mais ou menos. Senhor, ilumina. Tá bom. É, vou seguir adiante. Vamos para a renda per capita? Uhum. O que é renda per capita? É a renda distribuída por pessoa. Bom, que pelo menos deveria ser, né? Distribuída igualmente por pessoa. Boa, Gabriela. O que pelo menos deveria ser. Como que essa renda é calculada? Soma a partir do PNB. PIB. A partir do PNB, quem disse? Joe. Tu, Kelly, exatamente, a partir do PNB. Gabriela, olha só, o que você falou tá certo. É a renda que o país gera por pessoa. A renda per capita, em tese, ela distribui igualitariamente o PNB ao número de cidadãos que um país possui. E o seu cálculo é feito em cima do PNB, o valor do PNB, dividido pelo número de habitantes. Porém, essa distribuição tem falhas, porque nós não temos
uma distribuição igualitária de renda no país. Ele faz o cálculo como se todo mundo tivesse direito à mesma quantia. Tem direito, só que não tem a distribuição. Então, na hora de analisar esses dados, o que que isso infere? Entram outros indicadores para a gente ter um retrato mais fiel do país ou da região que a gente está analisando. Porque nem sempre uma renda per capita alta significa que existe uma boa qualidade de vida, justamente porque a má distribuição de renda não permite que essa renda per capita chegue integralmente a todos, todos os participantes dessa sociedade. Tudo bem até aqui, gente? Tudo. Tá. Gabriela, show de bola, viu? Certinho aí nas coisas que você está falando. Vamos passar adiante, então. O que que vai ajudar a medir essa, esses outros fatores que influem na distribuição de renda? Vai ser o IDH. O que é o IDH? Índice de desenvolvimento humano. Desenvolvimento humano. Show. E o que mede o IDH? Escolaridade. Ah, é tipo qualidade de vida. Tipo, qualidade de vida. Cuidado. É estranho, sim. Isso. O IDH, ele tem uma medição numérica da qualidade de vida. E nessa qualidade de vida entram vários fatores aí de cálculo. Escolaridade, expectativa de vida, distribuição de renda. Então, tudo isso entra no cálculo numérico para se ver se essa população tem uma boa qualidade de vida ou não. E aí, eu tenho uma variação numérica que vai de 0 a 1 e nessa faixa eu tenho 3 níveis de IDH. Baixo, médio e alto. O baixo está entre 0 e 0,499. O médio está entre 0,500 e 0,799, e o IDH alto está entre 0,800 e 1, chegando aí próximo da perfeição, que eu espero. Noruega é o primeiro, né? Oi? A Noruega é o primeiro de alto índice. Eles estão, os países escandinavos estão entre os IDHs mais altos do mundo, porém tem outros lugares também. Acredito que a Nova Zelândia também tem um IDH bem expressivo. Islândia também tem um IDH bem interessante. E isso é interessante. A gente pode avaliar o IDH de uma forma homogênea por país, mas determinados países gigantes, continentais, como por exemplo nós, também apresentam IDHs heterogêneos por causa da região. O que a região oferece é um IDH que nem sempre corresponde ao IDH global do país ou ao IDH de outra região. A gente tem que ter um refinamento da análise também para verificar todas essas nuances. Tá bom? Tá bom. Mais alguma dúvida, alguma questão que vocês queiram levantar em relação ao IDH? Não. Não? Certeza? Tranquilo? Absolutíssimo. Então, vamos para o último indicador de hoje, que é o coeficiente de Gini. Coeficiente ou índice de Gini. Ele foi criado para medir o grau de distribuição de renda em uma dada sociedade. E ele também tem uma variação numérica entre 0 e 1. Porém, ele não tem faixas tão definidas quanto o IDH. Pelo menos eu não encontrei essa informação. O que o coeficiente de Gini faz na prática? Ele mede os 20% mais pobres e os 20% mais ricos de uma mesma sociedade e faz a comparação desses dados. A partir dessa comparação, ele estabelece uma escala numérica onde, se está mais próximo de zero, zero indica uma situação de igualdade, ou seja, eu tenho uma distribuição igualitária de renda. Ou, indo aí nessa escala,
me aproximo de um, onde um, eu tenho uma concentração de renda, essa renda está concentrada na mão de um, na mão de dois, na mão de poucos, e não distribuída de forma igualitária. O que é interessante, na comparação entre Gini e IDH, o Gini é inversamente proporcional ao IDH, ou seja, quanto mais alto o IDH, mais baixo é o Gini, ou seja, mais a riqueza produzida, ou capital produzido pelo país, é bem distribuído. Quanto mais baixo o IDH, mais alto é o Gini, ou seja, mais desigual é a situação de distribuição de renda. Tudo bem até aqui? Tudo. Professora. Fala, Jamile. Você pode só repetir o que é coeficiente? O coeficiente de Gini? Isso. Tá. É um indicador econômico que mede o grau de distribuição de renda dentro de uma população. Como que essa renda está concentrada ou distribuída em uma sociedade, em um determinado grupo. É isso. Mais alguma informação, Jamile, que você quer que eu repita? Não, professora, era só. Obrigada. De nada. Gente, olha só. Para encerrar esta aula, eu gostaria muito de jogar o carro. Conforme eu falei com vocês no início da aula. Para quem já deu uma espiada lá na sábado de avaliação, eu deixei o challenge para vocês já fazerem, tem a data específica. Porém, eu devo dizer que o challenge não é tão emocionante para mim quanto deveria, porque eu não tenho a musiquinha, eu não tenho a torcida de vocês para ver quem está ganhando, quem não está ganhando. Então, eu tenho uma proposta aqui que eu quero ver se vocês concordam ou não concordam com ela, tá? Quem consegue entrar no aplicativo do Kahoot e continuar na reunião do Zoom ao mesmo tempo? Fala para mim. Ô, professor, esse aplicativo é o mesmo do ano passado lá do Quiz? Uhum. Ixi, eu não tenho ele mais, não. Vou ter que baixar tudo de novo. Consegue, Anderson? Sim, eu dividi a tela do Zoom e do Google. Show. Que eu uso é do Google para fazer o Kahoot. Tá. Quem mais consegue? Eu, Bruno. Regiane, é só apertar naquele link do Kahoot que tá lá na plataforma? Então, eu vou chegar na proposta. Para quem, quem não conseguir jogar o por aqui agora, pode fazer a tarefa e apertar o link lá da plataforma diretão. Não tem problema nenhum. Porém, quem fizer aqui, agora, comigo, não precisa fazer a avaliação lá. Já faz aqui. Vocês entenderam o lance? Não, mas também. Tipo, a gente vai... Não entendi. Então, eu vou explicar de novo. A minha proposta para a gente encerrar a aula é jogar o Kahoot por aqui. Porém, eu vou colocar o Kahoot na tela e vocês vão ver as perguntas pela minha tela dividida e vocês vão jogar com os celulares ou computadores ou o que quer que vocês estejam acessando para fazer a aula. Quem conseguir jogar comigo aqui compartilhando a tela não precisa fazer a avaliação que está lá na aba. Quem não conseguir fazer aqui, tem que fazer a avaliação lá na aba. Vocês entenderam esse ponto? Ah, tá, entendi. Entendeu agora? Então, mas o que você vai fazer aqui? É o mesmo que tá lá ou não tem nada a ver? É o mesmo que tá lá. É o mesmo que tá lá. Professora, é o de indicadores econômicos, né? É o de indicadores econômicos. Exato. É, Regiane, aí quem não conseguir abrir agora é... Tem que fazer lá na avaliação. Ah, beleza. Então. Tem que fazer lá na avaliação. Aqui, só tá dispensado de fazer lá na avaliação quem conseguir fazer agora. Agora, se você não conseguiu fazer aqui, você tem que fazer lá.
Então, assim, eu vou preparar o link para... Quer dizer, eu vou preparar aqui a minha tela, já estou preparando, inclusive, para que a gente consiga jogar aqui agora. Vocês estão preparando a de vocês? Eu tô. Ai, tá eu tô. Gente, tem o aplicativo do Kahoot. Aí aquele. Aquele que tem lá na. Na aba. Tá, aquele pin que tá na aba vai pro challenge. Não vai ser o pin que eu vou colocar aqui, vai ser outro. Tá bom? Ah, tá. É, meninos, eu tenho uma coisa aqui pra perguntar pra vocês antes da gente ir pro nosso jogo. O Zoom já me deu que falta pouco tempo pra terminar a nossa reunião e eu tenho medo de ela cair no meio do jogo. O que vocês acham de eu terminar a reunião agora, vocês entram no link de novo e aí a gente começa? Pra não ter perigo de dar problema na hora do jogo. Uai, tá só. É terminar agora do que durante. Tá, então eu acho. Vou encerrar. Eu também acho. Eu vou encerrar aqui agora. E vocês entram de novo no link a hora que eu entrar também. Eu já vou entrar imediatamente, tá bom? Luiz Fernando, eu vi que você colocou aqui no chat que você não consegue jogar o Kahoot ao mesmo tempo do Zoom. Não tem problema. Faça o que está lá na avaliação. Escreve para mim que você entendeu isso antes de eu encerrar aqui a reunião para voltar de novo, por favor. Então é para sair, quando acabar é para entrar de novo? Uhum. É, lógico, por favor. A gente ainda tem mais 10 minutos de aula. E eu reservei esses minutos para o jogo, você não está entendendo. Então tá. Tá bom. Então tá. Ó, vou encerrar. E ai de quem não entrar, viu? Professora, eu vou pôr o link de jogo, tá bom? Tá bom. Encerrando, então. E mesmo quem não for conseguir jogar, entra também. Vai ser divertido. Precisamos de torcida. Oi, gente. Não precisa logar ainda, não. Tipo, iniciar. Vai ser tudo junto, né? Vai ser tudo junto. Deixa eu ver se eu entendi bem. É pra, tipo, o que tá na aba avaliação. Não, não olha é só. Agora... Quem for jogar agora... vai utilizar esse pin aqui que tá na tela. Que eu dividi com vocês. Ah, tá. Entendeu? Meu Deus, como é que isso funciona? Quem não for jogar agora, tem que ir lá no pin da aba avaliação. É isso. Vai entrando, porque eu tô ainda pegando os participantes que estão na minha sala de espera também. Matheus Lindo, eu acho isso maravilhoso, mas colocar Matheus Lindo não tem na minha chamada e não dá para colocar isso na minha lista depois de aproveitamento. Gente, me ajuda a ajudar vocês. Ah, nem precisa. Então vai lá. Droga, né, Matheus? Que triste isso. Como é que troca? Vou ver aqui. Tá, já, é só entrar de novo, ó. Tá. Ah, pronto, já tirei você, entra com seu sobrenome, por favor. Você é lindo, mas eu preciso do seu sobrenome, querido, pra pegar sua primeira família. Viu? A minha corrida. Massivo. Aí, viu? Um jogador só? Não acredito. Aê, Luiz Marcelo. É que eu tô bugada aqui, velho. Beatriz, isso aí. Vamos lá. É, tá ligado que eu sou bom demais nesse jogo. Luiz. Opa! Do jogo. Eu sou bom. Ah, Luiz, coloca o nome do jogo. Fala. Ah, lógico. Eu só não vou pôr aquele lá que o Matheus falou que dia, né? Porque eu ainda não tô doida. Não, moço, coloca logo, Gabi. Deixa eu dizer.
E a trama se adensa. Eu sou uma pessoa curiosa, tá? O que que eu aperto? Gabi, coloca lá, Gabi. E se entrar alguém com nome estranho, você já sabe quem é, né? Seu problema. Gente, ajuda. Depois de colocar o nome mais. Letícia entrou. Aê, Letícia! Boa! O que que o pessoal... Ô, Regiane, porque... Depois que eu coloco o meu nome, aí eu coloco ok, aí já começa o negócio, já começa as perguntas. Você tá no pin do challenge, você tem que pegar o pin que tá aqui, ó, o 73499. Ah, pra tá, jogar junto. Peraí. Tá bom? Mas não é ainda, pra mim deu o problema. Ué, professora, peraí, tá, meu negócio saiu. Mas peraí, como é que eu coloco esse pin? Você tá pelo aplicativo ou pelo... Eu também tô com essa dúvida. Poxa, o bagulho está sozinho. Não vai pela plataforma, gente. Aí vocês têm que entrar no aplicativo do Kahoot. Ou pelo Google. No aplicativo do Google. É. Peraí, eu vou pelo Google. Não começa ainda. Então tá, vamos. Eu tô pelo Google também. Então vai pelo Google. Ó, segue a descrição da tela. Quem tá pelo Google... Vai pro www.kahoot.it e digita este pin. Acho que eu tô. Quem está pelo aplicativo, pelo app, é só digitar o pin, esse 73499. Tem mais gente entrando ou a gente pode começar? Não, a gente tá mais... Mas só 7? Começa agora, professora. Menos concorrência. Calma aí, calma aí. Olha a maldade! Olha a gente colocando areia. Pimenta no olho dos outros é refresco, né? Cusão, cusão. Opa! Opa, pode falar não, né? Tá gravando, tá gravando. Tá ao vivo, Luiz, você pôs o nome do jogo ou foi nome normal? Coloquei nome normal, vai colocar o nome do jogo aqui. Coloca o seu nome normal, porque senão eu não consigo colocar o seu aproveitamento como nota. Gente, me ajuda. Não coloque apelido. Pois é, né? Botar seu nome aí no jogo aí, ela vai estranhar. Ela vai saber. Uhum, isso. Ó, agora a gente tem que começar. Faltam 4 minutos só pra nossa aula terminar. Tá bom? Eu nem sei se o meu acho que vai entrar. Mas não deu certo. Você entrou, Gabi. Tá ok? Eu tô numa tela aqui, ontem vai dar certo. Não tá aparecendo. Tá, não, deu certo. Você entrou no jogo, sim. Eu vou fechar aqui pra ficar só no jogo. 3, 2, 1. Quem não conseguiu entrar, por favor, torcida. Ei, vamos lá. Aí, acho que agora eu fui. Nossa, eita, baba filho. Essa questão, gente. Baba, falei dela. Super fácil. Ué, o meu que não tá aparecendo, o que que é? É porque tem que ler na tela dela. Mas não. Aí tá. Já. Só assim? Tá aparecendo pra clicar no azul ou no vermelho. Então, você tem que ver a tela da professora. Ver a minha tela. Aqui, ó. Tá dividido, né? Pode. Isso. Não sei se meu tá certo. Já vai. Também não. Eu não. Ó, acertei. Todo mundo acertou, hein? Que isso, que orgulho. Vamos lá, gente. Isso aí, ó. Super tranquila. Ih, caralho, marquei essa. Não era essa, mas. É. Não posso xingar. Tá grande. Tá ao vivo, esqueço. Não pode. Acertei! Yes! Ah, mano, o meu fica bugado quando eu vou apertar pra dividir a tela. Não, Gabi, deixa de desculpa. Na outra questão. Não, Gabi, deixa de desculpa.
Vamos lá, próxima questão, bora. Ih, caralho. Ah, meu Deus do céu, agora eu tô fudido. Esse joguinho eu sou ruim demais. Gente, eu vou mandar água com sabão pra casa de vocês pra lavar essa língua, não é nem lavar a mão, não. Ah, errei. As mães de vocês. Ah, sabia que eu ia errar isso também. Vocês jogando? As mães de vocês estão com vocês jogando? Ou não? Oi? Às vezes as mães escuta. De vocês escutam vocês jogando ou não? Jogando? É, quando vocês estão jogando assim, vocês estão perdendo alguma coisa, vocês começam a xingar as mães de vocês. Ixi, é cada coisa que a gente fala lá no Free Fire. Senhor, Jesus, vamos lá. Já começa aqui, nem sei se é. Só acertar a primeira é triste, né? É. Porra, ei, mano. Ai, Kelly foi pro nossa, eu desci muito. Bora, vamos lá. Mas eu tô demais nesse joguinho, Deus me livre. Não, gente, olha, dei a super revisão, super explicação, tá fácil. Essa também foi baba, ó. Dei assim, isso ali. Mão beijada pra você. Aí você fala isso aí, eu erro. Desculpa. Errei já duas. Eu tava em primeiro. Eu só acertei duas. Relaxa que se o dia hoje for ruim, amanhã será pior. E é isso aí. Que horror, Gabriela. Ixi. Brincadeira, relaxa. Ah, eu saí do negócio, velho. Não consegui responder. Ah, lá, o pai não pode. Então, né? Já sabemos aí quem vai ganhar esse. Ó, quem tiver problemas e não conseguir responder tudo por aqui, joga o challenge que tá lá na aba de avaliações, tá bom? Sim, acho que tem. Se tiver, já vou responder, professor. Pode ser que faça. Esperar o tempo acabar. Eu não posso falar essa. Olha que bosta, eu sabia, velho. Ah, gente, a Kelly tá no topo, hein? Tá podendo esse menino. Vamos lá, quero ver quem vai chegar próximo. Tem alguém aqui que não está jogando? Gente. Eu acho que o povo tá tão concentrado. Não, é por causa que os negócios é grande, aí tinha que ler, né? Uhum. Júlia, então é vamos pra torcida, você que não está jogando. Tawane, se travou e você não conseguir fazer por aqui, vai lá no challenge, tá? Vai lá na aba, não deixa de fazer. Ah, acertei mais uma, tá bom. Tem último. Não dá pra passar a Kelly. Não dá pra passar ela. E agora? Gente, quem achou que errou muito também, eu vou dar essa dica, tá? Vai lá no challenge, joga o challenge depois com calma, tá bom? Pelo menos o negócio eu posso pesquisar, né? Eu vou, com certeza. Agora é a disputa pelo segundo lugar, porque o primeiro já não é alcançável. Isso aqui mesmo. Ah, merda. Nossa, a Kelly tá com 6 mil. Que isso? Cara, gamer mesmo, né? Vem pra aula igualinha que nem e fez jus à imagem. Parabéns, Kelly. Vocês viram que ela nem responde, né? De tão concentrada que ela tá. Então. É, ela é tryhard de Kahoot. Nossa. Errei. E a Kelly acertou. Ô, Kaique, calma aí, Kaique. O que é?
Nossa, que silêncio. Ninguém fala nada. O povo tá concentrado, né? Ah, tá todo mundo concentrado, né? Orgulho disso. Tem que ler, né? Não atrapalha. Gente, aquele falou. É porque, é porque agora é impossível alcançar ela, né? Então, é, tá. Pode até deixar sem responder. Oi, tu, você acha que ela vai deixar? É a última, mano. Nada. É a penúltima. Não, a penúltima. É a penúltima. É a penúltima. Ah. Vixe, anão envolveu matemática. Ah, complicou, velho. Acabei de fazer tarefa de matemática. Ô, passa a resposta dessa aí. Ah, essa tá fácil, eu falei, gente. É a verde, é a verde. Não vale trapacear os coleguinhas. Ah, olha não, só. Tô dando ajuda. Uhum. É amarelo, doidão. É amarelo, mas que é vermelho. Pô, eu tentei ajudar e errei. Ajuda, né? Sei. Sei. Nossa, outra matemática. Eu não lembro o que eu marquei. Boa, gênio. Essa eu acerto. Que uma pessoa essa eu erro. Lado falando coisa errada. Ah, deu certo, hein? Ok, agora vamos fiquei para o em nosso... último lugar. Quem será que foi primeiro? Pode, oh. Kaique em terceiro. Coisa boa, fiquei em último. Matheus em segundo. E... ó. Oh. Quem será, né? Quem será, quem será? Oh, ele! Parabéns. Não queria dizer nada, não, mas é, acho que o primeiro 4 ganhou nesse negocinho aí, hein? É, o primeiro 4. Só teve primeiro 4, hein? Só tem primeiro 4 aí. Primeiro 4 ali, ó, no topo. Então, bora fazer outro. Vamos ver se primeiro na crescente também, buscando a vitória. Bom, ai. Ai, gente, que bom que vocês estão animados pra jogar. Olha só, eu vou fazer baile. Não. É isso, gente. Tô mas, sobre... Eu só ganhei aqui, ó. Anotações. Não. Viu? Gamer já tá ali, ó. Todinho anotado na caneta. Gente, eu vou encerrar por aqui porque a gente até passou um pouquinho o tempo da nossa aula. Pelo menos a gente ficou animado. Não, foi boa, foi boa. Ó, mandaram bem demais. Para os próximos aulas, vamos fazer mais carros assim também, para a gente jogar por aqui. E beijos, tá? Se cuidem e até amanhã na aula de arte. Tá bom? Até. Tchau, professor. Até amanhã. Tchau, gente. Até amanhã, viu? Tchau. Tchau. Falou, professor. Até amanhã. Faz carro de arte também. Faz carro de arte. Amanhã. Ah, eu vou pensar na possibilidade. É porque, assim, as questões de arte são mais longas, mas eu vou ver se eu faço, depois que encerrar cada unidade, eu vejo se eu faço carros de arte também. Tá bom? Ok. Então tá, até amanhã. Até amanhã.